O colégio tem uma pasta exclusiva para boletins de ocorrência. Triste realidade da Unidade Escolar Pires de Castro, que em um ano já foi assaltada 12 vezes. E no último domingo, o ápice da insegurança tomou conta dos funcionários dessa escola do Odisseu. O colégio foi invadido e roubado duas vezes. O vigia do domingo não veio. Aí, o do sábado, o domingo de manhã, foi deixar a chave em casa. Aí, umas quatro horas, eu vim aqui na escola para acender as lâmpadas e desligar a televisão que eles tinham, que o mesmo tinha deixado ligado. Quando eu destranco todos os cadeados, eu já vejo a diretoria aberta. Que eu vou na sala dos professores, onde era o ar-condicionado, estava arrombado um buraco horrível. Boa parte do que o Estado repassa à unidade escolar é gasto com a colocação de grades e compra de equipamentos de segurança, como câmeras, por exemplo. Câmeras que às vezes também são roubadas. Uma situação que coloca o colégio como área de risco. Vocês podem dar uma olhada: a nova gestão colocou grades em vários locais. A escola, os próprios alunos estavam chamando aqui até de, como a escola se chama, pires de Castro estavam chamando de penitenciária. Mas mesmo assim, não coibiu a ação dos vândalos. No domingo, houve dois assaltos aqui. Dois, num dia só, gente. Os vândalos entram no colégio por trás, escalando este muro quebrado. A quadra que deveria servir para o esporte hoje é usada por criminosos e usuários de drogas. Essa escola deve sim ser considerada uma área de risco. Aqui nós temos 1.250 alunos em três turnos, nós temos mais de 70 funcionários aqui e todos nós estamos aqui à mercê da violência desses bandidos. Nós sabemos que a violência existe em todo lugar, mas aqui nós estamos muito mais sujeitos, né? Olha só com toda essa, facilitar, essa facilidade. A direção faz reparos no colégio, mas em pouco tempo tudo é quebrado. Janelas, teto e lâmpadas são os alvos dos baderneiros. No último domingo, a polícia até prendeu um dos criminosos, mas era menor. Outra complicação. Quem rouba aqui é menor de idade. Problemas dentro e também fora do colégio, quase todos os dias. Dinheiros, celulares e até joias são roubados dos estudantes e os criminosos têm uma fuga muito fácil. Basta se dirigir a esse matagal e sumir da visão da polícia. O mais delicado é que a rua é muito escura à noite. A unidade escolar Pires de Castro possui 1.250 alunos que estudam nos três turnos e o número de funcionários parece que vai diminuir. Nemias, que é auxiliar administrativo, vai pedir a transferência. A direção aqui ela é excelente, está realmente trabalhando como vocês estão vendo aí, é de tudo, tudo mesmo. A gente vê, a gente é testemunha que realmente está acontecendo com elas. mas entristece a gente aqui a situação que chega aqui nós viemos para cá chega na segunda, na terça-feira é só o resultado da escola é, é, assaltada, então fica até, gente, gente, a gente a gente a falta de segurança de realmente voltar sair.